acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Muito obrigada pela sua companhia. E neste Dia Internacional da Mulher, recebam o nosso abraço todas as mulheres que nos assistem, viu? Muito obrigada pela companhia e parabéns pela nobre missão herdada de Deus e pela capacidade de se adaptarem a essa nova realidade de tantas jornadas diárias, não é verdade? É também para vocês que vai ao ar a partir de agora o programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela companhia de cada um de vocês. E em seguida, o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto é categórico. A pessoa se torna exatamente como pensa que é. Você merece ou não merece ser feliz? Você merece ou não merece ter uma vida boa? Diga para você mesmo, sim, eu mereço. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Muitos acham que a vida, como ela é que vem primeiro e depois é que surgem os nossos pensamentos. Mas a lei é o contrário, gente. O que passa primeiro pela mente é que acontece ao nosso redor. Por isso, é correto afirmar que a pessoa se torna exatamente como pensa que é. É a palestra do preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto e nós vamos acompanhar este tema agora. Bora comigo! Muito obrigado, você que está assistindo o programa da Seichonoye na TV, olá, como está? Você que está assistindo pela primeira vez, tenho certeza que esse tema aí caiu em cima para você, não é verdade? E agora vamos aqui usar o livro Saúde e Prosperidade. Vou mostrar aqui para a câmera, esse Saúde e Prosperidade, o livro da Seichonoye, professor Masaharu Taniguchi, de autoria do professor Masaharu Taniguchi, uma linda capa, como vocês estão vendo aí, e eu vou então aproveitar agora para falar um pouquinho deste livro, usando ele na página 114. Pois é, a pessoa torna-se exatamente como pensa que é. Olha só, hein? Você está vivendo determinada situação agora, nesse exato momento que está aí, porque você foi levada a essa situação pelos seus próprios pensamentos. Você vai dizer, ah, Marcos, mas espera aí, como é que pode um negócio desse? Como é que eu fui levado a essa situação pelos meus próprios pensamentos? Não é possível uma coisa dessa, mas é lógico que é. Não existe mágica nisso. Na verdade, existe uma lei. Existe uma lei que funciona. Assim, aquilo que eu penso vai se concretizando. Mas essa lei não é mágica, ela é lógica. É, existe uma lógica por trás desta lei que eu estou falando para vocês. Qual é a lógica? A lógica é simples. Ora, tudo que eu trago dentro da minha mente, dos meus pensamentos, fazem com que eu torne esses pensamentos ações. Eu penso e vou agir de acordo com o meu pensamento. Assim, se eu tenho um pensamento ou um conceito, por exemplo, eu tiver adquirido esse conceito lá na minha infância, na minha adolescência, e trago ele dentro de mim com muita força, toda vez que eu estou vivendo uma determinada situação muito parecida com aquele pensamento ou com aquele hábito mental que eu criei na infância, na adolescência, é lógico que eu vou, então, agir, reagir àquela situação, olhando por esse lado, pelo lado da minha experiência passada. Então, vamos retomar esse pensamento, essa lógica. Ora, eu tive um pensamento no passado.
Por exemplo, eu sou mal de matemática, não aprendo matemática. Ou então, por exemplo, você teve um comércio, fracassou no comércio. Eu fracassei no comércio, sou uma pessoa fracassada. Aí você pensa, sou uma pessoa fracassada e, portanto, toda vez que você deseja caminhar no sentido de montar um negócio, ou se for o caso da matemática, deseja fazer um exame que tenha matemática, logo vem um pensamento lá atrás e diz assim, opa, você é um fracassado em matemática, opa, você é um fracassado em montar um comércio, uma loja. E aí esse pensamento vai fazer com que você faça uma ação muito lenta, devagar, ou fique com medo, ou não haja, ou pior ainda, se você monta um negócio, esse negócio provavelmente está fadado ao fracasso. Pode fracassar. Por quê? Porque esse pensamento faz com que você imagine já o fracasso. Aí você vai ser atraído, entre aspas, ou então você vai chegar num local, num ponto que está fadado ao fracasso, você vai escolher o ponto errado. Na hora de negociar, você vai fazer um negócio mal feito. Enfim, tudo isso foi construído a partir do seu pensamento, dos seus conceitos, dos seus chamados hábitos mentais. Por isso que está escrito aqui, a pessoa torna-se exatamente como ela é. Às vezes a pessoa olha, você está de longe assim, você tem tanto conceito que você é fracassado, que você é feio, você não gosta do seu rosto, você não gosta, enfim, do seu jeito de ser, da sua voz, que de repente você está conversando com alguém, tem duas pessoas um pouco longe de você, as duas pessoas fazem um comentário uma com a outra, você já olha e diz, estão falando de mim. Ih, olha lá, é um comentário ao meu respeito. Eu vou sair desse local, porque realmente esse local não é para mim. Ora, então, precisa parar com esses tipos de pensamentos, porque isso é que vai construindo o seu destino. De repente você se retira daquele local e lá, por exemplo, estava lá naquele local, naquele exato local, a sua metade da alma, por exemplo. Ou estava naquele local a oportunidade de um trabalho que você não estava nem imaginando. Então, em primeiro lugar, tire da sua cabeça ideias errôneas, porque essas ideias errôneas estão formando, na verdade, os seus pensamentos. Eu vou contar uma história até que interessante, conta o professor Masaru Taniguchi, que os samurais, né, que eram aqueles guerreiros, você sabe, não é? Aqueles guerreiros samurais que usavam aquelas roupas, uma espada que era meio torta, assim. Então, conta-se uma história que um samurai estava com muita fome, mas muita fome, e ele estava caminhando pelas colinas lá do Japão, e existe uma regra entre os samurais. Se eu chego num determinado castelo e desafio o samurai do castelo, quer dizer, o maior guerreiro do castelo, depois da luta ele tem que me dar alimentação e depois deixar eu dormir um quarto para eu poder dormir. Muito bem, então chega lá um samurai andando pelas colinas do Japão, esfomeadíssimo, um samurai assim, como dizem por aí, meia boca, né? Fraquinho de luta, e desesperado para comer. Então ele avista um castelo, chega perto do castelo, bate na porta do castelo, tum, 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 né? E abre lá a portinha no vigia. O vigia olha e diz, o que você quer? E ele fala assim, vim aqui desafiar o seu chefe. Aí o vigia fecha e sai para chamar o chefe. Chegando lá, ele diz assim, chefe, olha o seguinte, tem um samurai que bateu na porta aí e ele diz que quer desafiar o senhor. Mas eu acho que é um homem de muita coragem, que ele bateu com uma convicção na porta e disse, quero desafiar o seu chefe. Convicção nada, aquele samurai que estava batendo na porta, ele estava com pressa de comer e de dormir. Então ele falou, deixa eu bater na porta logo, que eu vou fazer o que eu preciso aqui. Dou uma lutadinha lá e já parto para o que mais interessa, comer e tirar minha sonequinha. Bom, chega então o samurai chefe, diz, manda ele entrar. Foram para um salão de lutas, o samurai chefão lá, todo armado, até os dentes, assim, puxa lá a espada dele, essa espada em japonês chama-se katana, puxa lá o katana, e o outro samuraizinho, com o katana na mão, baixou o katana, abaixou a cabeça e pensou, eu quero ser rapidamente golpeado, sabe? Porque assim, se eu for golpeado, rápido, eu já caio no chão, e aí acaba a luta, e aí eu como, e aí eu durmo, é o que interessa. E ficou lá com a mão abaixada, olhando para baixo, assim, com aquela carinha, esperando tomar lá uma espadada na cabeça. O chefão dos samurais pensa o seguinte, rapaz, olhando aquele samuraizinho com a espada abaixada, diz, esse cara deve ser bom, esse cara deve ser uma fera, ele pensando assim, né? Olha a tranquilidade dele, a serenidade dele, ele deve conhecer um golpe
que eu não conheço. Olha só, e ficou lá. E o samuraizinho do outro lado pensando, mas ele não vai dar logo essa espadada em mim, eu estou louco para comer, estou louco para ir dormir. E o outro assim, se eu der o golpe, e ele for um hábil samurai, ele me derrota na frente de todos os meus súditos, todos aqueles que estão me olhando, não vai dar certo. Eu vou ficar derrotado na frente de todos eles, o que é que eu faço? E depois então o chefão pensou o seguinte, desisto, eu vou chegar para esse samurai e é melhor eu dizer para ele que estou diante de um grande samurai, de um grande guerreiro e que então eu determino que a luta não ocorrerá. E ele fez isso. O samuraizinho não entendeu nada, mas ficou feliz porque logo foi almoçar, jantar, logo foi dormir, quer dizer, estava feliz. A história toda, na verdade, conta um fato justamente interessante. Por quê? Porque muitas vezes nós pensamos que estamos diante do fracasso, pensamos que estamos diante de uma situação muito difícil que não conseguiremos derrotar, e aí nos tornamos inábeis, paramos, e é o que fala o professor Masaru Taniguchi no livro Saúde e Prosperidade. Justamente no livro Saúde e Prosperidade, o professor Masaru Taniguchi diz o seguinte, as pessoas ficam tanto tempo pensando no seu próprio fracasso que acabam não tendo tempo de superar este próprio fracasso, de fazer coisas realmente que interessam. Então, para você que pensa demais nisso, quer dizer, ou pensa em coisas negativas, o professor recomenda a seguinte mentalização. Sou filho de Deus, um ser nobre, sagrado, perfeito, capaz, saudável e inteligente, belo e puro, tanto física como mentalmente. Vamos repetir de novo? Você vai fazendo essa mentalização na sua casa. Olha. Sou um filho de Deus, um ser nobre, sagrado, perfeito, capaz, saudável e inteligente, belo e puro, tanto física como mentalmente. Vá repetindo essas palavras todos os dias, porque aí você vai, então, fazendo com que muda os seus pensamentos, muda a maneira de você encarar os fatos, muda a maneira de você reagir aos fatos. Então, você tem aqui um estímulo e depois o mundo está esperando a sua resposta, ou seja, você viu alguma coisa e deve agir diante desta coisa. Se no meio, entre aquilo que você viu e a sua reação, existe um pensamento equivocado, um pensamento negativo, um pensamento de fracasso, claro que você, na hora de reagir, vai reagir como um fracassado. Porém, se neste meio existe um pensamento, eu posso, eu consigo, eu mereço, essa é uma questão importante para você em casa, pense bem, olha, eu mereço. Você merece ou não merece ser feliz? Você merece ou não merece ter uma vida boa? Diga para você mesmo, sim, eu mereço. Se você disser assim, eu mereço, então a partir deste momento, entre o estímulo e a resposta que você vai dar ao mundo, vai existir um pensamento que nós chamamos de pensamento positivo, e aí sim você vai começar a agir de forma diferente na sua vida, e óbvio, os resultados vão ser diferentes. Esta é a lei a que se refere, então, a este livro. As pessoas são exatamente aquilo que pensam ser. E olha que legal, aqui eu vou também usar um pouquinho do livro do professor Heitor Miyazaki, Conquiste a Felicidade com o Amor. Eu vou mostrar esse livro para vocês, que é um livro que o professor Heitor Miyazaki, que tem grande experiência na Seichi no Ye, escreveu, relatos maravilhosos, histórias maravilhosas, e eu digo assim para vocês, esse livro para nós é muito importante porque ele ajuda a manter as obras sociais da Seichi no Ye, como a Fundação Grande Harmonia, com uma escola lindíssima, lá em Maracajaú, no Rio Grande do Norte. Então, quem adquire esse livro ajuda também os trabalhos sociais da Seichi no Ye, a escola no Rio Grande do Norte e a creche em Atibaia. E eu vou dar uma palhinha para vocês aqui, que interessante, o professor diz assim que o segredo da vitória, né, para você sentir-se realmente uma pessoa vitoriosa. Olha, procure conhecer-se por si mesmo, ou seja, procure entender, conhecer você próprio, ver onde é que estão aqueles seus pensamentos errôneos, corrija esses pensamentos errôneos e aí faça da sua vida uma verdadeira obra de arte. Né? Não permita, diz o professor Heitor Miyazaki, que os outros façam seu caminho,
o caminho por você. É sua estrada e somente sua. Outros podem andar ao seu lado, mas ninguém pode andar por você. Olha que bonito. Outros podem andar ao seu lado, mas ninguém pode andar por você. Então, olha, eu me lembro de um rapaz, nome Dimas. O Dimas era um menino super tímido, que era um menino que ele tinha, se você olhasse a aparência dele, uma aparência muito sofrida, com muita doença. Este rapaz, quando entrou na Seite Unê, gente, ele foi um dos maiores vendedores de plano de saúde que nós, um desses grandes planos de saúde teve. Ele conseguiu emprego no metrô, ele montou seu próprio carrinho lá de cachorro-quente. Que coisa, olha, fabulosa. Só conhecendo mesmo a história desse rapaz de tanta superação. Rapaz que sofreu várias cirurgias, já nasceu com vários problemas de saúde, mas quando ele conheceu a Seite Unê, ele não se limitou e conseguiu realmente superar esses seus defeitos. Era uma pessoa que, se você olhasse e conhecesse ele, você diria: nossa, esse menino realmente não vai ter chance de coisa alguma na vida. Mas se você olhasse e visse ele, depois de conhecer a Seite Unê, e depois de ter praticado esse ensinamento, eu faço a minha estrada, eu caminho por mim mesmo, você olharia para ele e dizia: puxa, realmente, esse ensinamento é verdadeiro. Dá orgulho de ver um jovem que superou tantas dificuldades assim, tá bom? Eu vou terminar mandando um grande abraço para quem? Lógico, para você que é mantenedor do programa da Seite Unê na TV, você que nos ajuda a manter este programa e levar esta mensagem a muitos lares brasileiros. E se você quiser se tornar um mantenedor, isto, ajudar o programa a expandir, a ir para outros horários, que tal, hein? Aqui fica um convite para você. Ligue para 0800-770-2600. A gente está esperando a sua ligação. Muito obrigado. E para finalizar, quando você olha para o futuro com os olhos mais iluminados, ele já está sendo mudado para melhor. Então, vamos juntos agora ao nosso Momento de Oração. Muito obrigada pela companhia. Oração para se desenvolver vencendo as dificuldades. Deus é a fonte originária do universo e contém em si o infinito. Tudo que existe no universo é imagem do infinito conteúdo de Deus que se projeta continuamente na tela de tempo e espaço. Devido a isso, não há dúvida de que hoje é melhor que ontem e amanhã será melhor que hoje. Mesmo que temporariamente se manifeste uma situação tenebrosa, não preciso ficar deprimido absolutamente. Mesmo quando tudo parece escuridão, o trabalho de manifestação da vida está sendo realizado. Disse que as plantas crescem mais durante a noite. Também a nossa alma, justamente quando a circunstância é adversa e tudo ao nosso redor parece negro, faz reflexões e esforços diversos e então se desenvolve, evolui e progride nos aspectos que foram descuidados enquanto tudo corria bem. Aos olhos carnais, parecem existir dois aspectos na vida: o claro e o escuro. Mas para a nossa alma, ambos os aspectos são oportunidades para seu crescimento e evolução. Coisas más não existem em lugar algum do universo. O mal inexiste originariamente. Tampouco situações decepcionantes e desalentadoras. Minha aspiração é impulso da aspiração de Deus, que está se concretizando através do canal de manifestação que sou. Portanto, desde que eu não o obstrua com minhas próprias vacilações, hesitações covardes e temerosas, infalivelmente essa inspiração se concretizará.